dia, pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Fabiana, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pezinho do Eduardo aqui, ó. Porque não queria aparecer, eu virei. Hoje foi a nossa primeira noite aqui na pousada Família Santos. E eu acabei de acordar agora. Vou levantar, tomar um banho, escovar os dentes, descer pro café da manhã. Vou mostrar o café da manhã pra vocês. E hoje também é o nosso primeiro dia de Beto Carreiro. Isso aí. Então, gente, ó, já deixa seu like logo no começo do vídeo, porque depois vocês podem se esquecer. E quem não é inscrito, se inscreve e vem com a gente. Pessoal, a gente terminou de tomar o café. Agora a gente já aprendeu o caminho para poder entrar. A gente está indo para lá, pro Beto. E em questão, gente, de preço, de alimentação, para quem vem aqui para Penha, não precisa se preocupar, porque tem muito lugar para poder você se alimentar. Tem mercearia, tem lugar para jantar. Ontem mesmo a gente jantou, foi R$ 36. E a gente ainda ganhou suco, foi arroz, feijão, eu escolhi linguiça, Eduardo escolheu espetinho de carne de boi, e foi R$ 36, com suco e tudo. Muito, e batata frita também. Dá um oi, amor. Então, assim, o preço é super em conta. Eu tô até com dó aqui dos comerciantes de Penha, porque é muito barato. Lá na pousada não tem água. Mas aí eu fui na mercearia e comprei 5 litros de água. Tô cansada, gente, que eu tô andando. Comprei 5 litros de água por R$ 7. Eu achei muito, muito barato. Por ser uma cidade, assim, de turismo, eu achei que as coisas eram mais caras. Agora dizem que aqui no parque é, assim, caro, né? Aí a gente vai entrar agora e vamos ver como que é, como que funciona. Então nós temos 2 dias, né, de passaporte. E a gente vai lá, né? Hoje a gente entra. Pessoal, hoje... Ontem a gente veio aqui de tarde. Tinha pouquinha gente, não tinha quase ninguém aqui fora. Mas hoje já tem bastante gente. Olha o castelo. Que lindo, gente. Eu fiquei apaixonada com esse castelo. A gente tirou foto ali e não tinha ninguém. Hoje já tem bastante gente. Hoje a gente tira algumas fotos. Pra gente tá friozinho, porque a gente não tem costume, né, com frio. A gente vem de Vitória, Espírito Santo. Tá 17 graus, é o máximo, o mínimo que chega lá é 16. Dias bem frios mesmo. Então agora a gente vai entrar. O primeiro brinquedo que a gente encontrou, porque começou a chover. Ai, a gente vai na xícara. Gente, nem começou, já tô tonta. Já começou assim. Já colocou até capinha porque tá chovendo. A gente roda aqui? A gente descobriu, ó, mexendo aqui, roda mais. Esse aqui não vai dar pra gravar não, que é o carrinho. Mas aí agora a gente saiu da montanha-russa, foi legal. Não é grande não, é pequena. Isso é muito legal, gente. Olha essa cascata.
Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou ficando por aqui. Se você ainda não deixou o seu joinha, deixa o seu joinha. Se inscreva aqui no nosso canal e continue acompanhando esse incrível passeio aqui no Parque do Beto Carreiro. Então, gente, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!